Comissão Europeia recomenda uma redução de 90% das emissões de gases poluentes até 2040. Em causa estão gases que causam o efeito de estufa, com destaque para o dióxido de carbono. Esta meta é a próxima etapa para alcançar a neutralidade das emissões até 2050, no sentido de que os gases emitidos são absorvidos pela natureza sem causar danos ao clima. We will keep on offering to our industry, businesses and financial institutions the thing they always ask for, clarity and predictability for their investments. But it is also absolutely essential. It is absolutely essential that we need to do more to enable them and citizens to get to the destination. And 2040 seems far away, but the sooner we start planning, the sooner we start working towards it, the better equipped we will be to continue and ultimately finish this journey. A União Europeia prometeu cumprir o Acordo de Paris para limitar o aumento da temperatura global a 1,5 graus centígrados, por forma a evitar fenómenos climáticos extremos e outros desequilíbrios no planeta. Face à atual onda de protestos dos agricultores, a Comissão absteve-se de fixar um objetivo para este setor, que contribui muito para as emissões, bem como para o setor dos combustíveis fósseis. We had hoped that there is really clear endpoints for coal, oil and gas use, because that's key for the just transition. If you tell a worker that is working in a coal mine today, oh, maybe the coal will be shut off between 2030 or 2039, but we can't tell you because that's how the emission trading works. That's nothing they understand. They really need the predictability, they need the clarity. De recordar que a meta de redução até 2030 é de 55% face ao valor de emissões poluentes de 1990, que é o ano de referência, e a União Europeia está longe de o atingir. O Executivo Comunitário pretende incentivar atividades económicas mais ecológicas, mas mantendo-se competitivas face aos concorrentes chineses e norte-americanos. Propostas mais concretas a nível legislativo caberão à próxima Comissão Europeia. As condições de inverno não são fáceis para conduzir. Para poder evitar certos acidentes, a qual lhe podemos ajudar, na CarStar Rosemont, passe-nos visitar para uma boa verificação da condição dos pneus, a qual vendemos também novos e usados, pode evitar um acidente. Inspeções, mecânica, bate-chapas e pintura, também um grandioso serviço estético. Não hesite em nos contactar ao 514-279-7224 e estamos situados no 5757 Avenida Papineau. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da Casa, Queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Quality Pack. Especialista no fabrico de caixas em madeira para transporte de contentores por barco ou avião para todo o mundo. Vendemos madeira para a construção de casas em plywood e aspanite. Para mais informações, contacte João Melo pelo 514-773-9794. Quality Pack. Embalagens de qualidade. Padaria Nossa Senhora do Rosário. Especializada em pão artesanal. Há
35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Salão Edith. Bom serviço, competência e qualidade. Especializado em corte unissexo, styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Salão Edith há 22 anos na comunidade portuguesa. Olá a todos, no quadro dos 70 anos da chegada dos portugueses ao Canadá, continuamos as histórias, exemplos de vida vividos neste país. Hoje irá conhecer a história de Paulo da Silva e Teresa Silva. Bom dia, Sr. Paulo. Bom dia, Sra. Conceição. No seu acolho, estamos tão confortáveis para conhecê-lo um pouco melhor desde a sua chegada ao Canadá. Muito recorda-se bem. Do dia que saiu dos Açores? Sim, senhora. 21 de abril de 1969. Já lá vão 55 anos. Já lá vão 50 anos. E o senhor chegou num dia de sol ou de frio? Cheguei num dia lindo. Cheguei num dia que estava sol lindo. No Canadá, o que pensei, fosse difícil de ver até. No Canadá, o que pensei. E vinha com a esposa, já casado? Não vim. Vim só, três meses antes, não quis vir com a família, para não chegar aqui e ter alguma surpresa. Vim antes, preparei um lugar muito modesto para a gente viver cerca de um ano e três meses depois a minha mulher veio ter comigo mais os três filhos. Tu que partes, meu irmão, para longe do teu país, ouve bem esta canção, que ela te faça feliz. Para trás fica a lembrança do cheiro a rosmaninho e dos tempos da criança passados lá no cantinho. Lá vai, lá vai. O senhor tem uma bonita esposa, a senhora Teresa. Olá, senhora Teresa. Olá. Como está? Estou bem. Um dia de cada vez. E a senhora também me pode dizer, depois, quando chegou cá, se realmente era uma coisa que esperava ou tudo isso foi um choque para si? Bem, choque eu não posso dizer que foi. Estava contente que vinha com os filhos e vinha até com ele. Mas claro, cheguei aqui, nos Açores, há 50 anos era muito diferente do que é agora, sabe? Mas eu sempre fui uma pessoa que tive sempre muita vontade e sempre fui, aceitava as coisas, não sabe?
E vim com os meus filhos, toda contente, porque vínhamos aqui para o Canadá, claro. Tive pena que deixei a nossa casa lá e as pessoas amigas, mas claro que cheguei, a gente viemos vim com os filhos, eles também vinham contente que vinham estar com o pai, todos pequenos, 5 anos, 7 anos, 9 anos, sabe? E foi assim, eu já tinha um apartamentozinho arranjado para a nossa chegada. E a vida continua, não sabe, foi difícil para ele trabalhar, ele não trabalhava. Fui para a escola francesa, eu também fui, aí eu comecei a, como é que é dizer? A ter mais conhecimento da língua. Conhecimento, os amigos e tudo, e conheci uma senhora que era a doutora Melo, ela nos ajudou muito, os meus filhos e tudo. Depois um ano moramos na Drolete, num apartamento muito pequenito, estava acostumada na minha casa, que era dos meus pais, e ela arranjou um apartamento na... como é que se chama aquela rua? McEachran. Ah, na McEachran. E eu vim morar ali para a McEachran, e os filhos dela eram mais ou menos de idade dos meus, mas era um casal, o marido era engenheiro, ela era doutora, não sabe. E ela que me quis que eu fosse para a escola francesa. Angers, fui para... como é que se chama a escola? A escola, bem, a escola de dos imigrantes. É, a escola que ela esteve e que eu estive também. Tivemos um acolhimento dessa senhora, eu sigo a conversa da Teresa, porque isso faz parte da nossa vida. Yeah. Fomos os dois alunos de francês, eu já vinha de lá com francês, mas brigadinho, tornei a aprender mais. E daí a vida começou a desenrolar-se, na realidade. Tivemos aí 5 anos e a cabo de 5 anos comprámos aquela casa que agora tivemos de vender para nos instalarmos aqui onde estamos. A verdade é esta, porque foi a única que eu comprei e agora já não é nossa, haja saúde, mas sentimos-nos bem. Uma casa com todas as condições, bom, nós os dois. Sr. Paulo, o primeiro trabalho que o senhor teve era aquilo que tencionava fazer ou era aquilo que tinha que ser? Não. Eu quando cheguei aqui, quanto a trabalhos, aproveitei tudo o que apareceu com um ordenado muitíssimo modesto e trabalhei no comércio, trabalhei na limpeza, pouco tempo. Depois, quando comecei a navegar só, digamos assim, depois de tirar 3 cursos nas escolas do governo, comecei a viver na realidade com mais desabafo, com melhores condições, tanto residenciais como a nível diário, quer dizer, as exigências da vida. Tudo isso começou a correr melhor e, franqueza no caso, 3 anos depois de estar aqui no Canadá, nós estávamos já a caminhar muito bem. Apareceu a história de eu ser nomeado presidente da Conferência São Sérgio de Paulo. Isso é uma coisa que eu gosto de dizer onde quer que seja no Canadá, porque foi uma tarefa que nos ocupou a mim e a minha mulher, porque fazia um trabalho, dado que tinha uma preparação linguística mais avançada, e ela fazia o trabalho que era acompanhar os imigrantes. Daí para a frente, nós na realidade não tivemos mais dificuldades absolutamente algumas no Canadá. Estabeleci em 1973 na Rua Mont-Royal, muita gente se lembra disso, com o meu comércio de draperie, e daí para a frente a coisa correu de uma maneira fantástica, em todos os aspectos, em todos os aspectos. Sr. Paulo, mas isto é tudo muito bonito, ver o que é hoje, mas quando se chega é tudo muito complicado. Sim. Primeiro para se acomodar numa casa, para ter as condições, para levar os filhos à escola, como é que era tudo isso? Oh, isso foi... não posso dizer que fosse
extremamente difícil. Foi mais difícil pôr em prática do que aceitar. A verdade é esta. Mas, de qualquer forma, nós, ao chegarmos breve, foi isto. Umas instalações mais do que modestas. Nem tão bem porque quer falar nisso. Enfim, graças a Deus. Graças a Deus, fomos logo para um local. Nossa, eu nunca quis andar com o carro à frente dos bois. E quis sempre fazer as coisas com muita prudência, com muita firmeza, dando à família o indispensável para vivermos com o pão nosso de cada dia bem, mas nunca a estar a andar com o carro à frente. Não. De maneira que arranjámos uma instalação, como dizia, modesta. Depois, um ano que arranjámos esse local, que foi uma isso foi uma graça de Deus, a partir de um sítio que tinha para lhe dizer, que isso não fica feio dizer, mas que tinha um quarto bom, que a gente nem cabia lá dentro, e depois, quando saímos daí, fomos para uma casa com 5,5, com um quarto de banho, com tudo o que era preciso, estávamos muitíssimo bem instalados, bem instalados. E depois disso, evidentemente, 5 anos depois de estar aqui, comprei a minha casa, que vocês não conhecem ainda bem, talvez, mas que tem todas as condições, e a vida começou a correr bem, até hoje, felizmente, nunca tivemos dificuldade nenhuma, inclusivamente no aspecto da saúde. Nós fomos privilegiados, os Teresa tem a sua doença, enfim, que a molesta bastante, eu tenho o glaucoma, que me arrasa já há 35 anos, mas estou agora há cerca de um ano e pico, é que fiquei praticamente não visual, mas ainda assim, estou vendo aqui a Conceição na minha frente, estou vendo aqui o amigo Alberto, enfim, ainda vejo alguma coisa. Não posso sair de casa sozinho, isso não, mas estou satisfeito apesar disto tudo. Sr. Paulo, eu sei que o senhor era uma pessoa muito conhecida, como falou há pouco, mas também tinha uma certa relevância, visto que foi presidente do organismo São Vicente Paulo. Mas não só. O senhor era conhecido pelo homem dos cortinados. Pois, o homem dos cortinados, isso é. Isso foi uma coisa que eu era a minha vida em Portugal. Fui trabalhar no comércio. Cheguei aqui por uma coincidência, enfim, eu já teria a ideia de entrar mais ou menos no comércio. Comecei a trabalhar no comércio num local tão pequenino que a gente, meia dúzia de pessoas, a loja já estava cheia, e depois fui para um local que eram 3 mil pés quadrados. Comecei a estender-me com as cortinas, com o meu espírito, como a Conceição diz, e muito bem, o meu espírito de avançar. Comecei a trabalhar aqui em Montreal, fui andando daqui, Montreal, mais próximo, Otávio Olo, sobretudo com muitos portugueses. De lá, um dia arranjo uma pessoa, arranjo não, coincidi uma pessoa de Winnipeg, desta aqui em Montreal, por conhecimentos dos familiares, encontrou-se comigo, convidou-me a ir lá acima, e digo lá acima, a Winnipeg. Sim, sim. Olha, comecei a trabalhar e desenvolvi uma atividade comercial com as cortinas. Cheguei a fazer viagens 2 vezes por mês de avião, sair aqui de Montreal, à sexta-feira e à segunda-feira à tarde, voltar para casa com o pão nosso cada dia, ganho e bem ganho. Uhum. Ganho e bem ganho. Isto foi assim até a maior parte do tempo. Depois desenvolvi as business aqui em baixo, em Kingston, que foi um centro, uhum, para mim, foi uma chave de ouro, uhum, ok? Também para aí ia de carro, de Otávio para cima, claro, tinha que ser o avião. Mas, como comprava naquele tempo os aviões, as viagens eram baratas, isso deu um desenvolvimento à minha vida fantástico. Aí fiquei conhecido, ainda hoje tenho ricas relações, porque por onde passei, não me fica feio dizer, passei, servi, vendi, ganhei, vivi e cá estou, e sou granjeiro amigos. Sr. Paulo... Tive colaboradores, etc. Uhum.
Exatamente. O senhor, não só esse organismo onde esteve de alma e de braços, porque estar num organismo desses é preciso apoiar e ajudar. É sem fins lucrativos, em favor do próximo. Sim. Não é? Sim. Bem, isso é uma verdade. Esse de ajudar foi sempre o meu ideal na vida, em tudo. O que eu queria, ainda hoje, sinto pena de não estar com condições para servir melhor as pessoas com quem falo. Pois. Falo com a Conceição, o meu ideal é ser-lhe útil. E daí veio a ideia, certamente, de, como vocês sabem, de fundar, através de conferências que fiz, fundar eu não fundei sozinho, algo lá, mas dê o pontapé de saída para o Centro Hoje Multicultural de dos Imigrantes, que ainda hoje está situado, já lá vão 50 anos, situado no Boulevard São José. Isso é uma coisa que eu tenho muito orgulho em dizer, e porque é uma verdade, a verdade tem sempre lugar. O Centro de Ação não Sociocomunitária. Sozinho, não, mas fui eu que dei o pontapé de saída para esse movimento que me marcou a ponto de ir até às altas instâncias do Governo Federal com amizades e conhecimentos. Nunca quis foi dar um passo mais largo que o outro. Quer dizer, nunca me servi das amizades. Ninguém pode dizer. Nem para ganhar dinheiro, e isso aqui aproveito a oportunidade de o dizer. Nem para ganhar dinheiro, nem para me servir das amizades, fosse para o que fosse. Servia, trabalhava no Governo Federal, sobretudo, conheciam bem a minha atividade, porque cheguei a lidar com as altas patentes, e porque eles me convidaram, é preciso que se note. Claro. E isso foi para mim uma alegria que me marcou e que hoje ainda me marca. Foi a minha aide, digamos assim, o auxílio que eu dei nesse ponto, marcou-me bem aqui nesta terra. E o senhor teve ligado a outros negócios? Bem, negócios... Para além deste, de ter os cortinados? Não. Bem, negócio propriamente dito, não. O meu negócio foi uma porta aberta para vender e ganhar dinheiro, e ganhar a vida. E o senhor estava no Boulevard São Laurent, estava, recordo bem. Isso é verdade. Mas o que eu fui conhecido pelos cortinados porque tive o privilégio de ter pessoal a trabalhar connosco, comigo e com a minha mulher, para marcarmos uma posição. E então fizemos, posso dizer, que fizemos os melhores decorações encortinados feitas por portugueses aqui no Canadá. Podemos dizer à vontade que não nos fica mal, porque estávamos preparados para isso. Isso foi um ponto fundamental para o êxito da minha vida. Sr. Paulo, o senhor fala muito bem dessas razões de vivência, tudo aquilo que era a sua essência enquanto homem, enquanto empresário. Alguma vez o governo em Portugal o chamou para dizer: este homem merece ser honrado? Não sente tristeza com essa parte? Não sinto. Quantos anos o senhor foi empresário? Não sinto, porque isso não é uma questão de modéstia. Não, porque se eu quisesse falar desse aspecto, a gente estava aqui 3 semanas. Não tenho pena do governo. Eu, para mim, é que fui uma vez a Portugal, nos primeiros 3 anos, eu fui a Portugal 3 ou 4 vezes tratar dos assuntos da imigração, por minhas custas, e dessas idas lá, tive a oportunidade de provar no governo canadiano que estava lançado numa tarefa que mais ninguém à data tinha participado. E eu, só, com a ajuda, a colaboração dos que estavam aqui a trabalhar, e inclusivamente em Portugal, porque eu fui lá e deixei lá a marca para haver alguém que também se interessasse, junto dos imigrantes, a dar referências daquilo que a gente estava fazendo aqui. E isso foi uma marca que
não se apagou de certeza absoluta. Claro que as pessoas ficaram servidas, e muito bem, aquelas que tiveram a sorte de passar pelos nossos serviços, aqui eu digo nossos, porque na realidade, nessa altura já eram os serviços do Centro Cultural, que na altura era o Centro Português de Referência, depois passou para o Centro Multicultural. Sim. Mas, nessa altura, a partir daí, as pessoas sabiam que o centro tinha sido uma iniciativa da Conferência São Vicente de Paulo, da Missão Santa Cruz, e por conseguinte, isso foi um desenvolvimento, o melhor que se fez aqui na comunidade portuguesa. Claro, houve nomes que vocês conheceram, suponho que ainda conheceram bem, como por exemplo o engenheiro José de Oliveira, o marido da Fátima, que foram incansáveis. Sem eles, a gente não teria tão bem o centro, porque se não fosse o José de Oliveira, fiquei com pena de nunca se ter homenageado esse homem. Mas não quiseram, porque aquilo que a gente queria, que eu gostava, eles não gostavam, e esse morreu que eu tava, sem deixar a marca, deixou a marca da obra, isso foi. Mas e mais dois ou três que estiveram lá, que, enfim, conhecidos. Portanto, não fui eu só, mas foi uma obra que ficou e que valeu a pena. E, o senhor, na sua porta aberta, tendo o seu comércio ao público, conheceu histórias onde o sensibilizou e queria, de alguma forma, ser útil a essa gente em querer apoiar situações difíceis para portugueses nessa altura que precisavam tanto de um braço, de uma mão ajuda, de amiga? Bem, aqui, isso é um ponto que seria talvez para uma entrevista prolongada e bem desenvolvida, porque a razão, e acho que faz parte do conteúdo deste encontro, a razão que me levou a pôr braços à obra para indicar os imigrantes a convencerem-se que o governo canadiano jamais disse que para vir a ser cidadão canadiano, ou ser um residente canadiano, que era preciso ir à imigração e pagar. Isso é uma coisa fora de questão. E a mim, o que mais me impressionou foi eu chegar aqui ao Canadá, mal e cheguei. Cabo de 6 meses fui nomeado presidente da conferência e soube que os portugueses, portugueses e os outros imigrantes todos, estavam a ser explorados. Era 1000, 2000, 3000. Era aquilo que, enfim, que os outros que andavam à suga desses pobres que ainda vinham... Ainda hoje acontece, Sr. Paulo? Às vezes acontece. Ainda hoje com os advogados? Os que vinham, esses cavalheiros que foram explorados, coitados, não sabiam. Era a primeira porta que lhe batiam, era aí que eles se dedicavam e diziam, ok, quanto é que tu queres para me dares a possibilidade de ficar aqui? E eu, quando soube disso, disse, mas não pode continuar assim. De maneira nenhuma, ninguém me disse, vai pregar aos peixinhos, vai pregar aos imigrantes, vai pregar em Montreal e faz aquilo que tu queres. Ninguém me disse isso, não. Eu cheguei já com o grupo formado, já tinha o grupo a andar, chegámos a fazer 50 convites para as entidades que a gente julgou que eram necessárias, para pôr a obra em marcha. E só nos faltou dois órgãos, a TAP e o Consulado, que não deram razão de si para essas assembleias que eu preferi a chamar pessoal e a dizer que essa... Esclarecimentos. Exatamente. Esse caminho pelo qual estavam a tratar os imigrantes não deveria estar em marcha. E é para isso que nós estamos aqui resolvidos, dizia eu. E nesse tempo, até na última reunião que eu fiz, tive um momento muito elevado, porque não sabia. Houve uma altura que estava alguém na sala que percebeu que é que estava aflito a querer pedir ajuda. E esse alguém, que já digo o nome dele, levantou-se e disse, se eu compreendo bem, vocês realmente
querem andar com isso para a frente. E disse, é sim senhor, a gente não tem monopólio. Se tivesse monopólio para tratar disto, eu sozinho andava com isso para a frente, mas não posso. E esse senhor disse, não, se não podes, eu proponho já fazer aqui uma declaração de princípios e nós vamos diligenciar fazer algo de importante para a comunidade. Esse alguém, que muita gente queria atirar pedras, chamou-se Rui Cunha Viana. Que não sei se o Alberto conheceu, mas Rui Cunha Viana foi o homem a seguir a mim, o primeiro a dar um passo e a dizer vamos para a frente com isto. Porque acreditava. Dias depois eu soube que ele era comunista e fiquei satisfeitíssimo porque dizia a muita gente a rir, ninguém me percebia. Hoje não me incomoda nada porque eu também sou comunista. E a palavra comunista, para quem estudou português, deriva de comum. E comum deriva de comum, vai depois por aí fora e diz muitas coisas. Mas isto é para dizer que toda a minha vida eu procurei trabalhar, procurar pessoas, enfim, com carácter de quererem partilhar os meus desejos e foi assim que a coisa começou a andar e chegou ao fim e bem haja que está aí. Não deixo mais nada de bom, mas deixo pelo menos uma obra de porta aberta, não sei se haverá outra, só com portugueses, porta aberta a servir-vos 24 horas por dia, posso bem dizer assim, que não seja o centro multicultural hoje em dia. O governo achou a obra tão boa que, pronto, meter lá mais pessoal, vocês sabem disso, conhecem bem a obra e pronto, e as coisas estão a marchar e marcham bem. Marcham bem quando marcham, quando Lisboa responde, porque tive um pouco comigo mesmo um problema, que eu dizer, minha filha, se que saí daqui há bocadinho, levou um ano e tal para me resolver um problema por causa da minha reforma. Pronto, bem, mas isso são coisas que acontecem, estão fora do baralho. Não, é tudo importante estarmos com uma ideia, com uma noção, como é que é ou como é que era. Sim, sim, como é que era. Ó, Sr. Paulo, alguma vez, aproveito a questão anterior, o senhor ajudou pessoas em dificuldade, famílias que chegaram cá que precisavam de ajuda? Oh, bem, eu ajudei os homens todos que tive metido nisso. A minha ajuda consistia, e isso com prejuízo ainda hoje, estou sofrendo as consequências disso na minha vida familiar, consistia em assistir os imigrantes no testemunho dos chamados, como eram os... refugiados? O contacto dos imigrantes com os funcionários da imigração, ok? E para isso era preciso realmente uma pessoa para acompanhar e era preciso uma pessoa para ser testemunha daquilo que os imigrantes diziam. Chama-se isso, uma palavra bem conhecida, mas que agora não vem a ideia. Não vem realmente a ideia. E eu ia com eles no tempo, era o aeroporto Mirabel, e eu ia no meu carro com eles para Mirabel para fazer esse trabalho. Compreende? Porque era uma coisa que tinha sido feita até à data. Muitos pagaram caro. Muitos pagaram caro porque quando eu era um advogado, quando era uma pessoa daquelas que não tinha pejo, não tinha receio de tirar 300, 400, 500 da algibeira de um pobre que deixava a família em São Miguel a passar fome e, além disso, não tinha ninguém para ajudar, aí, meu caro amigo, o Paulo da Silva pegava no imigrante aqui em Montreal e ela aqui para Mirabel. Depois passou tudo a ser feito no Dorval. Mas eu fui para aquele Mirabel, oh, tantas vezes que fui. E nunca se arrependeu? Não, eu nunca me arrependi, mas nunca recebi um cêntimo de ninguém para o trabalho que fiz. Isso registro para mim mesmo e minha mulher. Orgulho? Nem mais ninguém. Nem os filhos às vezes ficam assim, bem, eles sabem que estive a trabalhar com os imigrantes e tal, mas não conhecem da missa à metade. Não, nem eles, nem ninguém. Nunca houve vontade disso. Mas foram centenas de inquéritos, a palavra era essa, tinham que fazer um inquérito
para saber se eram pessoas que merecessem consideração. Ah. Exatamente. Sim, porque as pessoas chegavam aqui, iam, quando era para ir à imigração, iam lá dizer que queriam ficar aqui, por exemplo. Eram os turistas. Até na altura dizia-se que eram turistas de má fé. Oh. Ok? E eles chegavam à imigração e o oficial perguntava, depois do corrente, como a gente está fazendo aqui, e perguntava, você quer vir aqui de visita? Ah, sim senhor, e gosta disto? Gosto, sim senhor, quer estar aqui muito tempo, etc. E a folha tantas, a pergunta era, você veio de visita, certamente, trouxe algum dinheiro para estar aqui. Tem aqui família? Não, senhor, não tem. Quantos dias quer estar aqui? Ah. Um mês, dois, três, aquilo que vinha à cabeça. Quanto dinheiro é que trouxe? 100 dólares. A gente começava a rir. A gente já sabia a história. Aqueles que faziam esse trabalho, depois houve mais pessoas que me veio a fazer isso. E de graça. Começava a rir porque sabiam que uma pessoa que dizia que vinha de visita a um país estrangeiro, para estar, suponhamos que fosse um mês, com 100 dólares na Argeveira, não sabia o que é que estava a dizer. Eles viam logo que os coitados estavam, diziam aqui de boa fé, mas se quiser estar aqui um mês no Canadá e disseste que vens com menos de 2 ou 3 mil dólares, se for pessoa que se devide, eles cortam logo, está percebendo? Aqui não cortavam porque era tudo gente humilde, gente que eles sabiam que vinha aqui para tentar ficar. E ao meu conhecimento, nunca tive conhecimentos assim, fulano, foi cortado nos exames e tal, só por motivos de doença, ou seja, doença ou quaisquer problemas de registro criminal. De resto, ao meu conhecimento, todos vieram, todos ficaram. Eu nunca me esquecer de uma pessoa que Teresa acompanhou a jogada muitas vezes, até porque era uma senhora viúva, a única, mãe de 11 filhos. 11. E é claro, devido a isso, como é que uma pessoa com 11 filhos se vai aventurar? Pois aventurou-se, foi uma das que eu tratei do caso de princípio ao fim, e ela hoje, já, não sei se ela é viva ou não, a Sra. Maria dos Ossos, é capaz de viva. Não sei o que é que se faz, sei que ela era viva e veio para o Canadá com os 11 filhos e não pagou um tostão. Isso para o governo foi uma marca muito, muito importante, para provar... Ela foi para a imigração. A senhora ajudava. Ela quando via, oh, ai, lá na loja, ai, senhor, ai, obrigada. Eu vou acompanhar, faço o que posso, mas a imigração é que... É claro. Que a gente não influenciou, não é? Não. A nossa presença não fez. Era mesmo triste, o marido morreu, ela ficou com aqueles miúdos todos. Pequenos. E, todos pequenos, todos. Oh, Sra. Teresa, permita-me lhe perguntar, naquele tempo que a senhora chegou, quando os miúdos começaram a frequentar a escola, como é que era na volta? Os seus filhos? Como é que era? Era muita neve, a troca de roupas, comidinho, o que é que se dava nessa altura aos filhos? Não, mas eles sempre foram, andavam sempre os três, gente. Chegava, tinha um base que vinha-lhes trazer. Eu, claro, não trabalhava nessa altura, estava na escola, estive na escola francesa há muito tempo, e eu chegava, a minha cunhada morava na casa, no apartamento em cima, eles entravam e terminavam-se e deixavam tudo, não sabe. Eles sempre tiveram, sempre foram muito, como eu dizia, amigos uns dos outros. A Ana Paula tomava conta, era como ela fosse a mãe deles, não sabe. E ela sempre foi assim, mesmo até com os prendes. Mas eles foram sempre bem. E depois foram para o colégio, lá na... No colégio de... Outremont. Vocês moravam ali, naquela área, na Vanorna, não é? Eu e no Pierre Laporte. Estava no colégio Pierre Laporte, avec a filha da madame. No Outremont, sei onde é que é. E eles foram para o colégio lá para... Ao pé da Avenida do Parque. Muito próximo, não é muito longe. Não. Foi na Vila Morreal. Na Vila Morreal. Mas eles sempre se tomavam conta de mim, qualquer mais.
que era mais novo, o Emmanuel. E a Ana Paula tinha a amiga dela, que é a Miriam, que era a filha dessa doutora Melo, que morava em frente. Que é ela que arranjou o apartamento para a gente. E ajudou-nos muito, mesmo nas coisas de igreja, de escola. Oh, essa foi um anjo da guarda, aquela senhora. Ajudou-nos muito. Sim, sim. Não podemos pôr de parte a ajuda que recebemos. Dessa. Enfim, de quem nos ajudou. Aliás, se essa sou. Foi operada, ela tinha um miúdo que era de idade de Manuel, tinha o Carlos, e ela pedia ao Paulo se tinha alguém, foi da igreja, penso até que foi da igreja, se tinha alguém que ela queria, uma pessoa lá para lhe ajudar enquanto ela estava em estado de... não podia fazer certas coisas. E morava lá de fronte, ia lá, ajudava um pouco. Olha, a filha dela vinha da escola com a minha, quer dizer, era como fosse uma família. Exatamente. E onde é que os senhores iam buscar as vossas compras? Ah, ia sempre ao Portugal. Em que área? Os senhores estavam situados na Vanorna, não é? Vocês viviam na rua Vanorna? Sim. Deslocavam-se ao bairro português a comprar? Sim, porque tinha... Que iam buscar pão, buscar tudo tinha isso? Tinha a draperia lá e era o bem feito. Sempre foi o bem feito. Tinha o corre, porque é que ajudava nos problemas da imigração? Não, e das cortinas. E das cortinas também, bem, na logo a seguir. Ele trabalhava mais fora que na loja, porque ia buscar encomendas que ele... precisava, e é que fazia os pick-ups, como eles dizem. Ia buscar as coisas. E trazia, depois vinha para a loja, estava lá um bocado, fazia a comida, depois ia para casa, os filhos vinham da escola, e sempre deixava... Todos os dias? Todos os dias, ia todos os dias à loja. Mas sábado e domingo não? Não, também estava fechado no domingo. E havia igreja? Vocês frequentavam a igreja? Iam à missa? Eu nunca frequentei muito a igreja, não. Outro irmão ia para a igreja de Santa Madalena, com os meus filhos, era filho dessa senhora também. Em francês ou em inglês? Em francês. Em francês. Nós frequentávamos a igreja, ainda hoje, felizmente. Ah, meus filhos para a igreja. Temos aqui dentro missa 4 vezes por dia. Mas fizeram os sacramentos os vossos filhos na igreja portuguesa ou fizeram, não? Fizeram. Eu nunca gostei de muita coisa. As flores fizeram a comunhão, mas tudo, como é que eu vou dizer, nunca foi assim, mal muitos que vêm, todas vestidas de branca, assim, só, não, fomos a simples. E a comunhão com o padre, como é que ele se chamava? Fatela. Uhum. E eles foram lá, prepararam-se para a comunhão. E eles fizeram a comunhão na igreja portuguesa com o padre Fatela. E foi só, mas não foi com nada de lacis e... A melhor quer dizer que não fazíamos festas com coisas... Não. Pomposas. Não, eu sempre gostei. Muito discreto. Mas aí foi uma série de fotografias lá de fora da porta da igreja portuguesa. Mesmo essa nova que está agora, já foi já há bastantes anos. E eles iam comigo. Ele não acompanhava muito. Porque logo ao domingo era o dia que ele ia tirar medidas. O domingo era o dia que ia pescar. Ali a pesca, mas ele via a missa. Ele passava, ele entrava e via a missa. Então, e ia lá, à missa com eles todos três. Sempre foi assim, mesmo quando morava na casa. Senhora Teresa, perdoe-me a questão. Os vossos hábitos na casa em relação às refeições eram tradições que trouxe dos Açores? Como é que era? Era sempre a mesma coisa. Ou habituou-se às comidas que eram típicas do Canadá? Sim, de vez em quando. Claro que a gente não O que era a vossa tradição nos Açores? Comiam em casa? Não, fazia ao domingo cozinha portuguesa, carne assada. Era sempre mais ou menos isso assim, que ele gostava de comer. Não, era mais o cozido à portuguesa. Ainda hoje fazem, não é? Ela quer dizer que sempre gostei de comer bem e portanto tinha que haver sempre. Mas carne assada, com batatas, tudo. E tinha sempre gente em casa, já quando eu morei lá na Valdez. E Jesus! Ah, mas eu comecei a traziam tudo que eu nunca vi. Depois tive uma sobrinha, uma prima dele que veio estudar para a Universidade de Montréal.
estava, os meus estavam na universidade, ela também estava, eu domingo ela ajudava a fazer os bolos, tinha, ela gostava de fazer os bolos, e fazia a comida, eram 5 pessoas, né? Mas ela aprendeu com a mãe? Aprendeu. Ela fazia tudo, fazia cozinha, fazia colher, tinha que fazer muita comida. Quem sai aos seus não degenera, não é? Não, o seu não. Paulo. Os meus não. Filhos, os meus, foi estudar, foi para o colégio, e nos fins de semana, ficava lá toda a semana, e vinha no fim de semana e preparava coisas para levar, porque tinha o... Ela fala do polícia, contra o curso de polícia, tinha que residir no colégio. O vosso filho, mais velho, é mais velho? Não, não, ela é aqui. Que é mais velha. Uhum. A filha é que é mais velha. Mas o rapaz é o mais velho. É o mais velho, ela é que toma conta das coisas. E ela estava no colégio tirando coisa de polícia, como é que chamava o colégio que eu estava? Colégio Janabu. Janabu, não, Janabé. Janabé, Janabé. Sim. Qualquer coisa assim, eu trazia roupas, eu levava, ia levar ao colégio, mas a minha filha, mas a prima que estava aqui estudando, de Portugal. Era uma vida que eu tinha, foi uma vida muito boa. Ativa. Foi muito ativa de trabalho, mas foi uma vida... Social, bonita, social, não é? Tinha sempre gente em casa que vinha nos visitar, minha cunhada, meus sobrinhos, os sobrinhos. E tem saudades disso, não é? Tem, lembro-me, tem que... É, são filhas, lembranças que... Os meus filhos... Se eu bem percebi, o seu Paulo teve um negócio de porta aberta mais de 40 anos. Ah, Pepe, eu tive um negócio de porta aberta de 73 até agora. O Valdalino, que Deus tem, que morreu agora há poucos dias, ainda não sei quando foi, mas vou procurar saber. Pegou num store ali na Montreal, ao lado do banco, teve lá meia dúzia de meses, e depois que eu estava inquieto para se fazer livre daquilo, e eu estava num bocadinho mais pequeno, na Rua São Lourenço, entre Mariana e a Mont-Royal. Sim. E um dia falando com o Valdalino, ficámos bem amigos. E o que é que aconteceu? Começou-se a queixar e eu disse, estás a contar, estás a queixar. Se não queres coisa, eu pego naquele lugar que tu tens. Ele disse, se queres, pega. E eu saí do outro lado, estava pagando $150 de renda e fui para a loja, fui para o local do Valdalino, pagar, suponho que já não me lembro bem, 500 e pico. Já logo, naquela altura. Já naquela altura. É claro, mas tinha espaço, tinha um lugar de 2 metros de largura, era um corredor, na São Lourenço, a seguir àquela, à mulher dos vestidos, à Ana Maria. Ana Maria, a seguir à Ana Maria. Na São Lourenço. Era eu. Bom, de maneira que fui para lá e comecei de 73 até realmente Conceição bem, até 2003, quando pegou fogo. Quando pegou fogo, eu acabei as business. Tive mais de meia dúzia de coisas. Sentiu-se triste quando pegou fogo? Sentiu-se triste? Senti-se? Triste. Olha, se quer que lhe diga, não era mesmo motivo para ficar triste. Porque o meu filho estava nessa altura em Timor, no tempo que houve a independência. Artura de guerra, e eu estava, mas era a cortar prego com ele lá. Foi no fim do século, perto do ano 2000. E de maneira que, quando peguei fogo, eu também já tinha o pessoal que trabalhava comigo já estava doente, as coisas não andavam bem para esse lugar, e eu disse: ok, haja saúde, é a melhor altura para fechar a porta. Eu já estava com, nessa altura, com 78 anos? Não, 60. Não, 60 para 80, vão 90. Bom, já estava com a idade avançada, já estava na reforma. Uhum. Eu já estava na reforma, já tinha aquele chequezinho grande. Não é verdade? Disse, isto não vale a pena partir mais a cabeça. Disse, haja saúde ao negócio, o seguro veio, pegou-me em tudo, até assim mesmo. Só cresceram umas caixas de linha e umas máquinas de costura, sim, que eu ainda aproveitei, e o resto há de andar. E depois eu tinha a vantagem de, o freguês queria, estava na Van Horn e a coisa, compreende? Olha, mas a uma dada altura o senhor
teve uma belíssima ideia. Teve? Uma belíssima ideia. Ah, pá, pois, tive. Os homens dos negócios. O que é que era isso, Sr. Paulo, para si? Os homens dos negócios é muito simples. Morreram quase todos e ficou o Paulo da Silva. Sim, mas a uma dada altura criou-se um organismo. Sim, naturalmente. Ok. Mas os homens dos negócios, chamava-se o negócio, a organização, chamava-se APEP. A Associação Portuguesa dos Empresários, APEP. E aquilo levou, demorou o quê? Um ano e meio ou dois anos, nem sei se chegou a isso. E depois, que nestas coisas, cria-se sempre um núcleo de senhores que querem realmente, como dizem em Portugal, o Papa tudo. Querem andar sozinhos, não querem relações com pessoas, como eu, por exemplo, eu era um dos mais baixos que lá estava, na altura não, na altura de curto, mas economicamente, etc. E aquilo começou a marchar mal e pronto, e acabou mesmo. A Pepe desapareceu com muita pena e tinha lá pessoas boas, lembro-me bem, mas tinham todos o seu carisma, digamos assim, e a coisa tinha que acabar. Acabou a Pepe e acabaram outras organizações, vocês sabem bem, os clubes de futebol, e associações de caritativas, eu não me lembro assim de mais, era a conferência, mas a conferência até também, não sei. Ainda existe, ainda existe. Tenho a impressão que também ainda não. Ainda existe, bom, na Santa Cruz. E foi só. Isso era assim, a igreja, claro, a igreja também teve uma grande quebra. Não foi só aqui nas igrejas do Canadá, foi também a nossa, que está no Canadá. Teve uma quebra, as pessoas começaram a fugir e hoje ela já não foi entregue aos espanhóis, porque, por consideração, segundo me consta, segundo eu penso, não é me consta, penso. De maneira que está a ver o que é, a comunidade começou a dispersar-se, começou a perder os seus valores, os poucos que tinha, porque a prova de que ela tinha poucos amigos, é que na realidade nunca houve uma verdadeira coesão, uma verdadeira união na comunidade portuguesa. Diga-se. É importante que as pessoas saibam, não é só agora, já vem muito longe. Alguém dizia, mas também não contribui muito para nada, se alguém pensa fazer alguma coisa na comunidade portuguesa, terá realmente de partir pela igreja. Porque se não der as mãos à igreja, não chega a nada. E é verdade. Mas é preciso que a igreja saiba escutar. Pois, que a igreja... Isso é muito importante. O mal também veio de dentro da igreja. O mal veio também de dentro da igreja. É pena dizer... E nisso eu talvez possa dizer meia culpa, mas de qualquer maneira, ainda estive lá uns tempos, mas eles não queriam. Ainda há dias tive um caso que me prevê bem de perto a maneira como eles tratam dos assuntos da igreja. Aquilo é vem a nós, e, enfim. Sr. Paulo, há aqui o ponto que eu acho que é sempre importante conhecer. O senhor veio para aqui, deixou pais lá, e a senhora Teresa? Não, deixei... Vocês trouxeram? Os pais? Não. O meu pai ficou lá. A minha mãe morreu, que não quis sair de lá sem enquanto ela fosse viva. Quer dizer, depois até ainda demorei. Ela morreu em 61 e eu estive lá até 69. Mas, quer dizer, a intenção era não sair de lá... E ela... Nunca se arrependeu de ter vindo para o Canadá, Sr. Paulo? Não, nunca me arrependi, porque já sabia, com três filhos, Teresa está à vista, eu sofro de uma patologia, de uma doença que, infelizmente, não tem cura, a dela. E como uma desgraça nunca vem só, eu com o glaucoma também já sabia que mais tarde ficaria sem ver. E isso... Até certo ponto foi um ponto de liaison, de ligação,
não foi um ponto para fugir, foi um ponto para aceitar. Uma conexão. E, claro, quando, enfim, quando tive o problema de, enfim, 3 filhos, o médico dizer que para a idade que ela tem hoje, que não, seria muito difícil de estar em boa saúde, eu disse não, primeiro que nada, a saúde foi uma coisa por qual eu sempre tive muito respeito. A saúde da minha mulher e os meus filhos, e a minha, mas eu já sabia a minha sorte. Tive sempre muito cuidado, muito, muito respeito, digamos. Portanto, mas nunca se arrependeu, Sr. Paulo, de dizer, eu gostava tanto, tanto, e amo a minha terra. Gosto imenso, imenso. Eu gosto imenso de... É um açoriano, verdadeiro. Bom, e gosto imenso do meu país. Já lá fui 8 ou 9 vezes, incluindo Lisboa também, que não sou de Lisboa, mas bom, fui lá 8 ou 9 vezes, mas sempre tinha um buraquinho a legendar. E quando trabalhava para a questão dos imigrantes, fui 3 vezes aos Açores, para tratar de assuntos dos imigrantes, mas tratar, ir lá e ter com o governador-geral para falar com ele e dizer o que ele já sabia, ir lá de propósito para arranjar uma pessoa para vir aqui ver o que é que estava passando, compreende? Foram tudo atos feitos da minha liberdade. Ninguém dava, não dava contas a ninguém, de fazer em conta, da malinha, há de andar a ponta delegada. Bem, nessa altura, diga-se a verdade, custava a passagem 300 e tal, ou coisa que o valha, e ele pensava logo, eu não vou ficar mais pobre. E talvez, estava bem ligado lá nos Açores, com, no movimento de social, não trabalhei no movimento social pago pelo governo, mas trabalhei 12 anos, 12, sem interrupção, a minha mulher é que é testemunha disso. Ela dizia, leva a cama para a igreja e vem a casa comer. Era isso que eu ia perguntar à Sra. Teresa. Ó, Sra. Teresa, isto às vezes o casal, há coisas que nunca na vida se passa pela cabeça do público o que é que existe. Mas o empenho de dar ao próximo, esquecemos-nos de nós e da nossa família. É verdade? É, verdade. Não, mas eu sempre fui uma mãe muito galinha, ocupava muitos meus filhos. E sempre, muitas vezes eu digo, eu sempre fui assim. E hoje em dia, meus filhos é tudo. Ele também, claro que é o pai, tudo. Mas eu estava sempre tão ocupado na igreja, nas coisas sociais, na ajudar. E eu também, às vezes, ele mandava-me levar cheques e coisas aqui e ali, a colar. Mas eu fazia tudo. Quer dizer, eu sempre aceitei as coisas como elas vinham. Sabia que eu gostava de fazer. Eu tinha possibilidades de lhe ajudar, porque tinha o carro e ia para tudo ao lado, hein? E tinha os meus filhos que ocupavam muito deles, porque os meus filhos então eu andei sempre com eles. Para levar quando eles eram pequenos, e para, até a universidade, ia o Emanuel, a minha filha, deixava, ia para a loja, ia por trás da montanha, descia, deixava-lhes à porta, vinha. Quer dizer, tive uma vida tão ocupada. Que uma vida bonita. Bonita, muito, muito bonita. E agradeço a Deus muito, muito essa graça que ele me deu. Oh, sim, a aceitação e os netos, ajudei-lhes a criar. Não foi criar na minha casa, mas eu ia para a campanha e tomava conta deles. Quer dizer, às vezes eu fecho os olhos e estou vendo aquele filme tudo que eu passei. Dá-lhe vontade de chorar quando pensa que a nossa terra-mãe está tão longe. Mas através do sentimento ela está sempre lá. Está sempre lá, mas eu, como não, os meus pais morreram, eu tinha 17 anos, ou era nova. Depois, quando eu casei, morreu a minha mãe, eu comecei a ter os filhos e tudo, tinha a minha sogra, que me ocupava tão um pouco dela, sim, sim. Ia estar com ela, ajudava-me e tudo. Quer dizer, eu sempre gostei de ajudar. E o tempo passou nisso, e aí vinha, não sabe. Tratava dele, ele também sempre foi um pai presente. Embora não estivesse sempre lá, mas ele sabia que é que estava.
E a coisa apareceu assim, às vezes eu fecho os olhos e digo, ah, sim, é um sonho. Como é que isto, quando eu vejo as fotografias, ah, meu que Deus, lindas que recordações. Que bom, naquele lago de São François, com os netos a brincar na água e com eles ali, tudo, ah, era tão bom, foi tão bom, muito bom. Ó, Sr. Paulo, o senhor nunca chorou, ou a mim acontece-me, quando eu chego ao território português, no aeroporto, as lágrimas caem-me, eu não sei. Se o senhor tem esse sentimento, ou quando chega a Portugal, parece que é terra abençoada. Não, não, eu vou dizer uma coisa. Rir, eu posso rir 24 horas por dia. Chorar, muito pouco. Ainda um dia deste tive a oportunidade, um acontecimento da vida, e lembrei-me, chorei barbaramente quando a minha mãe, que deste tempo, morreu. Depois disso, aqui no Canadá, chorei uma vez, tive necessidade de chorar e that's all, assim, grosso modo. Yeah. Então, mas não sente aquilo cortar? Aqui dentro é a minha maneira de ser, de me acomodar com aquilo que me acontece e que tenho, como se costuma dizer, vivo com aquilo que tenho. Eu lembro-me dos Açores todos os dias e digo aos meus amigos, a muitas pessoas, que se pudesse, eu estava em São Miguel. É isso que eu gostava de mulher, sentir, sim, na sua pessoa. A mulher sabe disso. Se deixou de ser açoriano. Pois, sim. Eu sei que o senhor nasceu lá, não, e eu também nasci, pois, no continente. Pois. Mas há uma coisa que nós, o cordão umbilical, não chega a ser cortado, pois não? Não, não. É. Não, eu compreendo perfeitamente. E talvez eu não me tenha exprimido com a verdade. Eu sou um defensor acérrimo do meu país, dos Açores. Dos Açores, e português, e português. E português, e português. Sim, sou, sim, um defensor, gosto imenso de português. Eu gosto a tão, língua, tão, não tão é, da Sr. língua, Paulo? Portuguesa, é, que ninguém é capaz de compreender o porquê, nem é próprio, da maneira como eu sou defensor de português. E ponho-me na frente da televisão, ouço as notícias, sim, mesmo de Portugal, a mínima falha dos jornalistas, ou seja, de quem for, eu digo logo, aquele devia ir para a escola. E acontece. Quer dizer, o português está tão marcado, eu também fui um bom aluno de português, e também estudei até a admissão, mas tive estudo secundário, muito próprio. Yeah, yeah, yeah. Mas, e gosto, se pudesse ir para lá amanhã, para São Miguel, eu ia amanhã para São Miguel e não me interessava saber de nada, não tenho nada. Agora tenho um manual, mas não me importava nada de me ir embora. Simplesmente que essa possibilidade não se me oferece e eu estou aqui. Está-me compreendendo? Está muito não confortável é nesta não casa. Ah, então os filhos, estão os netos. É uma vida. Sim, é uma vida. Sim, não, sim, ela sim, não tem sim, ninguém. O senhor é mais canadiano que português. Bem. Não, é, não há dúvida. Eu vim para aqui com 34 anos. De idade. E já o tempo passou no Canadá. Vou fazer 89 essa daqui a um mês. Exatamente. 89. E não parece. Parece um jovem. Bem, até certo ponto. Quem não me conhece até diz isso muita vez. Pior é que eu sofro as dores. Ó, Sr. Paulo, antes de terminarmos o nosso encontro, o que é que o senhor menos gosta na sociedade de hoje e que se calhar os jovens precisavam de ouvir agora palavras, conselhos para que de algum modo seja uma lição talvez uma aprendizagem. A palavra que eu poderia empregar para significar aquilo que poderá um dia se voltar a resolver o problema, a palavra parece que está fora dos dicionários e está fora da mentalidade da sociedade contemporânea. Chama-se amor. A maior parte das pessoas não tem a mínima percepção do que é o verdadeiro amor. O amor não é a mesma coisa que se traduza por palavras. O amor é uma coisa que está em nós e que fala por si mesmo. Compreende? Uhum. E isso não se manifesta em sector nenhum da sociedade, nem nas idades, nem nos sexos,
muito menos nas vidas que nós vemos, não é verdade? Não se vê o mínimo sinal de amor, no respeito, na conversação, em tudo. Ainda esta manhã, todos os dias, a nossa conversa, normalmente, minha mulher diz assim, cá vens tu com as tuas teorias. Pois claro, tem que ser. Tem que ser, a gente tem que falar realmente no amor aos filhos, coisa que eu não fiz e não tive ocasião, eu culpo-me a mim mesmo e toda a gente à minha volta dá por isso. Eu não tive ocasião para pregar os meus peixinhos em casa. Tinha a minha mulher, graças a Deus, ela sempre foi uma esposa competentíssima. Ela não falou aqui num aspecto que faz parte da nossa vida, praticamente todos os dias. Ela não quis dizer, e eu posso dizer, mas aqui, creio que já estamos fora do programa, minha mulher fartou-se de trabalhar na cozinha para pôr a mesa a pessoas que nunca entraram na nossa casa. É isso que eu há pouco perguntava. Mas isso foi, não foi uma vez, nem duas, nem três. Isso é muito nobre. Eram pessoas que apareciam. Eu cheguei até na minha loja, mais de uma pessoa, parecia ser um empregado. Compreende? E o que era? Era um imigrante que andava a fugir de Portugal, porque ainda de tempo de Salazar estava para ser preso. E ele não tinha onde cair morto e em vez de parar ao centro da imigração, ao 4285 Boulevard Maison Neuve, onde estava a Sr. Diniz, que desde tem, vinha para o Paulo da Silva, e o Paulo da Silva ocupava-se disso, e a Teresa ocupava-se do resto, que era preparar a cesta para trazer para a loja ainda. Para não faltar o pão. Para não faltar o pão e mesmo para aqueles que se sentavam com a gente. E minha mãe do céu, ai, tanta coisa que a gente se fosse a contar. Ai, não chegavam horas, não é? Ah, não, mas não, nós não falámos nisso. Não, mas é importante que, oh, pois, se saiba. É importante. As dificuldades. Mas, hoje em dia nós até já não temos. O senhor acha que nós vamos voltar a essa época? Não acredito. O tempo está muito complicado. Bem, pela indiferença. Pela indiferença. Indiferença. Nós temos uma. Minha mulher tem. Muitas pessoas amigas. E se ela estivesse a falar nisso, mas as pessoas amigas que ela tem, é tudo pessoas que estão como ela e pior do que ela. O estado de saúde. Com a sua idade, a idade e doenças. Teresa da Silva. Eu já disse. Agora apareceu o Alberto Feio, que sempre foi um amigo de interioridade. Interioridade quer dizer respeito, confiança, etc. O Alberto Feio. Tem mais um, que é uma família chegada, tem sobrinhos por toda a América, Canadá e Venezuela, mas amigos não tinha ninguém. Os amigos que eu tinha traíram-me, todos eles. Os amigos que mas eu tinha... Mas o senhor nunca esperou isso? Não esperava. Não esperava. E os últimos, é engraçado, foram agora há pouco tempo que vamos andando, compreende? Mas que me traíram bem. Se eu contasse um dia que falo com o Alberto, sou capaz de lhe dizer aí um ou dois para conhecer a sociedade melhor. Sr. Paulo, o senhor também acredita que a Divina Providência ocupa-se? E são Algeires Praça que até. Não é? Eu digo Algeires Praça, sabe porquê? Deus não me castiga por isso. Porque eu vejo o mundo de maneira, eu olho para a situação atual da sociedade e vejo o que se passa com as guerras, para não ir mais longe, e curto, muito curto, vejo o que se passa com as guerras, e as pessoas dizem, epá, mas então, mas é preciso ter fé, preciso rezar e tudo, e eu curto-me dessa parte. Eu digo assim, as pessoas dizem, ah, nosso senhor, isto, aquilo, aquilo, e epá, já passaram duas guerras, morreram 27 milhões de pessoas. Compreende? 27 milhões. Nossa Senhora já existia nessa altura. E eu vejo que é verdade que Nosso Senhor está muito zangado, como diz uma pessoa que a gente tem na família. Nosso Senhor está muito zangado com aquilo que as pessoas fazem. Isso é verdade. Mas faz o diabo e paga o João Ferreira. Os homens não se entendem. Os homens não se entendem, não. E eu não vejo grandes possibilidades disto melhorar. E como há uma oração que diz, o vosso reino não terá fim, meus caros, é o suficiente para aqueles que têm a possibilidade de pensar a sério
no conteúdo das palavras, porque Deus, atenção, Deus existe, sempre existi, é um ser eterno, grande e omnipotente, e invisível, mas não esquecer, e invisível, mas é de certeza, e quem tiver dúvidas, se alguma vez alguém tiver dúvidas de se existe, se não existe, é muito simples, é só dizer, eu, por exemplo, eu uso esta expressão comigo mesmo, não podes pôr em dúvida, porque alguma vez caís nessa tentação, olha para ti, para o teu corpo, não é preciso olhar para o corpo do vizinho, olha para o teu corpo, foi criado por Deus. Deus é que criou este corpo. Não há ciência nenhuma no mundo, neste globo, neste e nos outros globos, que possa sair deste princípio. O corpo humano é integralmente criatura de Deus. Foi Deus. Como é que isso aconteceu? Na cara, a gente não sabe. A gente não sabe. E as indicações que eu tenho dizem-me que nunca saberemos. É a fé de cada um. E que nunca saberemos. A fé. E o que é que vai acontecer? Isto tem que acabar um dia. Isto não pode acabar assim. O mundo acabar como ele está, não pode ser de maneira nenhuma desta vida. Compreende? As pessoas não se podem dar ao luxo, e tem havido muitas modificações, muitos milagres, tem havido certeza absoluta. São sinais do tempo. Enfim, se fosse para fazer um sermão, eu dizia-lhe coisas mais bonitas, mas eu não tenho também habilidade para papado, porque se tivesse, tinha ido. Tinha um tio na família que queria que eu fosse papado. E é engraçado como é que eu conheci a vida com esse tio. Esse tio aos 50, a idade de terra, teve uma tuberculose, porque foi enfermeiro dos enfermeiros, foi enfermeiro dos tuberculosos, lá no hospital, e apanhou a doença. E eu tinha 17 anos, quando fui convidado para acompanhar aí com ele a Lisboa, dentro de uma caixa, como se fosse um morto, para ir diretamente desembarcar do barco e ir direto ao hospital da Maria, como é que se chama? Santa Maria. Ana Maria, da? Santa Maria. Santa Maria. Para irmos direto ao hospital de Santa Maria, que era na altura o único que havia, em 1953, e de lá, 3 meses seguidos, é o maior todos hospital. Os dias, apanhar o comboio, ir para Carcavelos, onde havia assim o hospital de tuberculosos, vir voltar para trás para uma pensão em Almirante Reis, na Avenida da Liberdade, e, sabe Deus, tudo pago pelo social. Acompanhou-lhe e ele morreu depois. Mas quer dizer, foi assim, foi a começar nestes assuntos que eu me integrei e me voltei para a Igreja e vivi sempre, e ainda hoje, Deus sabe bem, a preocupação que eu tenho é olhar para cima. Compreende? É olhar para cima. Fazer como aquele rapazinho que foi, o pai mandou, foi com ele apanhar frutos, roubados, e disse, sou pai. Ele estava lá em cima e o pai disse, vá filho, vai que não vem agora ninguém nem de baixo, nem de um lado nem do outro. E o filho lá de cima disse, meu pai já olhou para cima. Compreende? Deus está. Ele está connosco. Ele está connosco, está de certeza. Eu tenho essa convicção, e não posso ser de outra maneira. Mas eu te vendo isto tão negro, que digo-lhe sinceramente, para quem tem filhos, eu tenho agora uma neta com 17 anos, é a maior preocupação que eu tenho. É essa neta, uma outra com 28, uma outra com 32, um neto com 34 ou 35, e o outro com 38, são os meus netos, a minha preocupação diária e constante. Porque nós nunca sabemos o que é que vai acontecer amanhã. Sr. Paulo. Je suis comme ça. Foi um gosto enorme. Muita saúde. Muito obrigado. Parabéns a vocês os dois. Parabéns pelo vosso filho, por esse cadilho maravilhoso. Obrigada. Felicito-vos também, eu sou. O meu filho mais novo também tem uma filha só. Enfim, se tivesse dois, era dois. Se tivesse, enfim, mais, era mais. Mas está tudo certo. Na vida o que é preciso é acordar vivo e com os pés quentes.
É. Bem-ajam. Saúde para sempre. É verdade. Saúde até... Coragem. Até sempre. Paulo, e em nome da Voga Draperie, quero agradecer à comunidade o apoio que nos têm dado através do telefone 843-6262 e aproveito esta oportunidade para vos desejar um Natal muito feliz e um Ano Novo muito próspero. Tu que partes, meu irmão, para longe do teu país, ouve bem esta canção, que ela te faça feliz. Para trás fica a lembrança do cheiro a rosmaninho e dos tempos da criança passados lá no cantinho. Lá vai, lá vai, já lá vai o imigrante com os filhos pela mão, de olhos de rastros de lágrimas. Lá vai, lá vai, já lá vai o imigrante. Lá vai para terras tão distantes. Sorrir no meio de tanto sofrimento é o que muitos se perguntam. Encontrar a paz tornou-se num desafio. Angústia, discussões, tristezas, dores, sofrimento. Tome uma decisão, não sofra mais. Saí de uma depressão. Recuperei o meu casamento, a minha saúde e a minha família. Telefone para a sua consulta e podemos ajudá-lo. Linha de Ajuda Espiritual 514-913-9439. Recuperei família, saúde e finanças. Porque para Deus nada é impossível. Thank you.
Portugal, viva a Ilha Terceira, viva o nosso carnaval. Mesmo que venha algo que nos quebra a voz, não há mundo quem tenha mais alegria que nós. A nossa ilha é embalada pelo mar, é uma maravilha em teatro popular. Chega em Gonda este brilho que reluz e nasce a festa da Gonda com a Ilha de Jesus. Sempre que venho entro do há foguetes pelos ares e até parece que tudo são cantigas populares. Bandeiros e castanholas num enredo sempre novo e ao ouvirem-se as violas brilham como lantejolas os olhos do nosso povo. A ilha inteira é um palco natural, viva a Ilha Terceira, viva o nosso carnaval. Mesmo que venha algo que nos quebra a voz, não há no mundo quem tenha mais alegria que nós. A nossa ilha embalada pelo mar é uma maravilha em teatro popular. Chega em Gonda este brilho que reluz e nasce a festa redonda como a Ilha de Jesus. Morreu a nossa alegria sem o carnaval da gente. Não houvesse a pandemia, tudo seria diferente. Mas basta ter-se à beira os amigos afinal, que o povo da Terceira arranja sempre maneira de lembrar o carnaval. A ilha inteira é um palco natural, viva a Ilha Terceira, viva o nosso carnaval. Mesmo que venha algo que nos quebra a voz, não há no mundo quem tenha mais alegria que nós. A nossa ilha é embalada pelo mar, é uma maravilha em teatro popular. Chega em Gonda este brilho que reluz e nasce a festa redonda com a Ilha de Jesus. Terceira, viva o nosso carnaval. Mesmo que venha algo que nos quebra a voz, não há no mundo quem tenha mais alegria que nós. A nossa ilha embalada pelo mar é uma maravilha em teatro popular. Chega em Gonda este brilho que reluz e nasce a festa redonda como a Ilha de Jesus. Terceira nestes dias, com o gostinho de anis que adoça as freguesias, e dentro das veias corre esta fé que há de vir. Porque o carnaval só morre, porque o carnaval só morre, se o povo permitir. A nossa alegria é o livro aberto, em terra de bravos feita arraial. A nossa vontade é estarmos sempre perto de quem ama o carnaval. A nossa vontade é estarmos sempre perto de quem ama o carnaval. Não há ilha mais feliz que a Terceira nestes dias, com o gostinho de anis que adoça as freguesias, e dentro das veias corre esta fé que há de vir. Quem fosse um poema feito de alegria, com rimas redondas como uma rosquilha, para ler ao povo em cada freguesia e animar esta ilha. Quem fosse um poema feito de alegria, para animar a nossa ilha. Não há ilha mais feliz que a Terceira nestes dias, com o gostinho de anis que adoça as freguesias, e dentro das
as veias correm esta fé no que há de vir. Porque o carnaval só morre, porque o carnaval só morre, se o povo permitir. A terceira é uma colcha estendida da janela onde o sol lhe dá mais luz. Só Deus sabe como agradeço à vida por ser da ilha de Jesus. Só Deus sabe como agradeço à vida por ser da ilha de Jesus. Não há ilha mais feliz que a terceira estes dias, com um gostinho de anis que adoça as freguesias. E dentro das veias corre esta fé no que há de vir. Porque o carnaval só morre, porque o carnaval só morre, se o povo permitir. Dias, com um gostinho de anis que adoça as freguesias. E dentro das veias corre esta fé no que há de vir. Porque o carnaval só morre, porque o carnaval só morre, se o povo permitir. É carnaval, ninguém leva a mão. Não há ilha igual para se fazer festa. É carnaval, é carnaval, é carnaval, cantar é o que nos resta. É carnaval, ninguém leva a mão. Não há ilha igual para se fazer festa. O carnaval da terceira é como uma romaria. Corre-se a ilha inteira até raiar novo dia. Cada palco é um altar onde se encerra no fundo o teatro popular mais bonito que há no mundo. É carnaval, é carnaval, é carnaval, cantar é o que nos resta. É carnaval, ninguém leva a mão. É igual para se fazer festa. É carnaval, é carnaval, é carnaval, cantar é o que nos resta. É carnaval, ninguém leva a mal. Não há ilha igual para se fazer festa. A terceira dos amores é nascente de alegria, onde até mesmo as flores têm cheiro a poesia. Cada dia é uma cantiga que enche os nossos corações. É por isso que há quem diga que é parque de diversões. É carnaval, é carnaval, é carnaval, cantar é o que nos resta. É carnaval, ninguém leva a mal. Não há ilha igual para se fazer festa. É carnaval, é carnaval, é carnaval, cantar é o que nos resta. É carnaval, ninguém leva a mal. Não há ilha igual para se fazer festa. É carnaval, ninguém leva a mal. Não há ilha igual para se fazer festa. É carnaval, é carnaval, é carnaval, cantar é o que nos resta. É carnaval, ninguém leva a mal.
vida igual para se fazer festa.